never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in long conversations, oh. Cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong, I was so mistaken. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby. I was never the one to give up the ghost. No, I was so stuck, I kept on playing. Oi, oi, minhas divas, meus divos também, tudo bem com vocês? Espero muito que sim, começando mais um vídeo aqui pro nosso canal. E se você é novo aqui, já aproveita e se inscreve no canal, vem fazer parte da família, vem ser uma diva onde você também. Seja muito bem-vinda ou bem-vindo, ative também o sininho das notificações para você ser notificado de todos os vídeos que eu postar no canal. E eu estou sempre tentando trazer conteúdos bem legais aqui, então se eu fosse você, já ativava, né, o sininho aí para não perder nenhum vídeo que eu postar aqui no canal, tá bom? Meus amores, e também se você não me segue no Instagram, já me segue lá, que lá eu estou sempre postando tudo em tempo real, né? Estou sempre postando meu dia a dia por lá, então se você não me segue, já me segue lá, está sempre passando aí na telinha e na descrição do vídeo o link. Meus amores, no vídeo de hoje é um vídeo collab em parceria com a minha amiga Rose e família e também Cantinho da Mi, um pouco de tudo. Gente, o canal delas é incrível, é maravilhoso, é um canal tipo meu, elas gravam, né, vlogs, rotinas, dicas, muitas receitinhas por lá. E aí depois, quando terminar o meu vídeo, eu peço que vocês vão lá no canal delas, deixem bastante like, comentem bastante, maratone os vídeos delas, né? E também, meus amores, se inscrevam no canal para ajudar elas lá também, tá bom? E a gente combinou, foi fazer uma organização, um cômodo da casa, né? E também uma receitinha. O cômodo da casa, eu escolhi o quarto, porque já faz tempo, né, que eu não gravo assim, mostrando pra vocês, eu organizando. E eu também estou querendo mudar algumas coisas por aqui, tá bom, gente? Arruma de cama, tapete. Então, eu vou gravar o quarto. Aí, a sobremesa eu ainda não decidi, tá bom? Mas aí, gente, a hora que eu decidir o que eu vou fazer, eu mostro pra vocês, com certeza, o passo a passo, como sempre, tá? E agora, eu vou deixar a gente tocando musiquinha aí pra vocês, né? E vou organizar aqui o quarto. Hoje, gente, confesso que vai ser meio difícil pra mim. Porque, como vocês podem ver, a voz tá um pouco rouca. Tô tendo febre, não tô muito bem esses dias. E também, né, estou com um carocinho embaixo do braço. Gente, que é furúnculo que fala, né? E, meus amores, se vocês já tiveram, como dói. Então, gente, não tô podendo movimentar muito o braço. Então, eu vou fazer, assim, uma organização mesmo, rápida. Devido a isso, né? Porque meu braço, ele tá... Não vou mostrar pra vocês, gente, porque tá meio feio. Né? Mas tá bem dolorido. Então, é isso. Vou organizar meio que assim por cima, tá bom, gente? Só pra deixar tudo limpinho, cheirosinho por aqui. Mas é isso. Vão acompanhando aí. Então, gente, como vocês podem ver, o tapete que está aqui é rosa. A cama, eu já tirei, né? A roupa de cama. Que eu acabei de acordar, já aproveitei e já tirei. Então, vou começar tirando esse tapete aqui. E já escolhi também o novo jogo de cama que eu vou pôr ali. I don't wanna lie, cause I know you hate it. But right now I'm stuck in the middle. I stumble while I try, cause you don't wanna give in. Sounds like we're just talking in riddles. 5 in the morning, all we do is fighting. Thought you'd come and make it right. Five in the morning, all we do is fighting. Thought you'd come and make it right.
try if you let me. With our lives, I am bleeding. Who am I without stories that aren't mine? What I did to achieve you gave me air, thought I had to. I'm untrue, it's not pretty, the truth hurts. And you stayed on the ground while I was high. Yes, you. I deserve to be unheard, but I want you to see that you are the reason why I try. I don't know. Minhas divas, quarto finalizado por aqui. Gente, ficou lindo, cheiroso, bem limpinho, do jeitinho que eu gosto, né? E eu vou mostrar pra vocês, gente. Eu amei o resultado. E deixem aí nos comentários o que vocês acharam, se vocês gostaram também. Gente, eu amei. Meus amores, o tapete que eu coloquei hoje foi esse aqui, ó. Ele é preto, cinza e branco. É um mesclado, né, gente? Eu achei ele super lindo. E aí, ó, ficou assim. Tirei também pó da minha penteadeira, que vocês viram. Tirei pó também, né, do meu rack. Aí aqui meu pufinho, né? Coloquei um bom ar nele também. E olha, gente, esse chão, sempre lindo, sempre limpinho, brilhando. Eu amo esse chão brilhando, gente. Ai, como eu amo, achei ele lindo. Aí aqui a cama ficou assim, né, meu baú. E olha, gente, que lindo, coloquei meu edredom do Mickey. E eu comprei no Torra Torra já tem um tempo, né? E eu já tenho vídeo dele no canal, né, gente? E eu amo pôr ele, de vez em quando eu gosto de pôr ele. E aí coloquei aquelas capas lá, ó. Que eu mandei fazer no Mercado Livre, né? Ivonice Marcelo, personalizada. É, aqui está, gente, minha cortina, né? Diminuí aqui, ó. Então, ficou assim e eu achei que ficou super lindo. Tirei pó também, meus amores, ali, né? Dos criadinhos. Limpei também o espelho. Tudo limpinho, né? Perfumadinho por aqui, gente. Eu amei o resultado. Comentem aí o que vocês acharam. Meus amores, voltei. Na verdade, né, gente, já passou várias horas, né? É que eu não tava me sentindo muito bem, então, né, fiquei esperando eu melhorar pra me poder continuar a gravar o vídeo, né, gente? E olha, gente, o tempo mudou, hein, meu Deus. Aqui o tempo parece que vai chover, hein? Como está o tempo aí onde vocês moram? Gente, está bom o tempo por aí? Comentem aí como é que está o tempo. Então, bora começar a receita, que é uma receitinha, gente, maravilhosa. Misturou, tá pronto. Gente, 5 minutos, hein? Meu Deus. Pensa naquela sobremesa fácil, é essa. Aí vou mostrar pra vocês todos os ingredientes que eu vou usar. Na primeira etapa, a gente vai usar uma caixinha de leite condensado e uma de creme de leite. Já estão geladas. Aí vou usar também um suquinho midi de maracujá, foi o sabor que eu escolhi. E como eu tenho maracujá fruta, eu vou usar também a sementinha. Tá bom? Pra dar um gostinho especial. E vamos usar também, gente, uma caixinha de chantilly pequena. Tô usando dessa marca Ulala, mas pode ser da preferência de você. E vamos usar também uma barra de chocolate meio amargo. E também, gente, uma caixinha de creme de leite, né? Pra gente fazer o nosso ganache. Então a gente vai começar fazendo a primeira parte, tá bom? Lembrando que é uma sobremesa rápida, prática. E ela fica pronta, gente, em 5 minutinhos, tá bom? Misturou, tá pronto. Então bora lá, né? É assim que a gente gosta. Bora começar. Então nós vamos começar adicionando os ingredientes, né? Vou colocar no micador. Leite condensado, creme de leite e também o suquinho. E vou colocar todos pra bater. Gente, já bati tudo, né? Já até desliguei meu liquidificador. E ficou assim bem cremosinho, né? Olha pra vocês verem a consistência, bem cremosa. Agora nós vamos adicionar, né? O maracujá que eu mostrei pra vocês. Vou bater aqui junto, gente. Essa sementinha pra dar um gostinho todo especial, né? Vou dar uma batidinha só pra dar uma misturada. E olha, já tá bem cremoso, gente, olha.
Gente, já bati tudo, ficou assim, olha a consistência. Agora a gente vai pro segundo passo, que é o chantilly. Gente, então o nosso mousse, né, já tá pronto. Vou reservar ele aqui, olha, consistência bem cremosa com as sementinhas, né? Agora a gente vai reservar ele aqui e vamos bater, né? Esse aqui é o nosso chantilly. Vamos bater o chantilly até dar um ponto meio que... uma, bem consistente, né, gente? Como se fosse um ponto de bico. Então, o nosso chantilly já ficou pronto. E olha a consistência que eu deixei, bem firminho, ó. Em ponto de bico, gente, olha. Agora, eu vou misturar a primeira etapa, né? Esse mousse que a gente bateu no liquidificador, nós vamos misturar nesse chantilly. Gente, agora nós vamos bater tudo isso novamente na batedeira pra misturar, né? Pra misturar o chantilly com o nosso mousse. E o nosso mousse, gente, já ficou pronto, olha. Misturei ele junto com o chantilly, né? Agora eu vou levar ele num refratário e vamos continuar a nossa receita. Já separei meu refratário, gente, vou usar esse aqui, ó. Vou colocar, né, toda essa... esse mousse aqui. Olha, gente, que lindo que ele fica. Agora a gente vai pra parte 2, né? Agora nós vamos fazer o nosso ganache, né? Minha água já tá no fogo, esquentando, aí a gente vai lá, né? Derreter o chocolate. Aqui, gente, minha panela, eu já deixei esquentando, água na forma, deixei esquentando pra poder derreter o nosso chocolate. Aí vou acrescentar um pouquinho do creme de leite, gente. A caixinha inteira, né? Vou acrescentar só um pouquinho pra poder derreter, né? Eu não quero que fique muito mole. Yes, baby, you stayed on the ground while I was high. Gente, nosso mousse já tá aqui prontinho. Agora é a hora da montagem. Nosso chocolate também está pronto, né, gente? Olha a consistência. Vamos pegar esse chocolate e colocar assim, gente, olha. Acrescentando assim por cima, né? Aleatoriamente. Eu gosto bastante, gente, de receitinhas assim, que é uma delícia, né? Fica muito bom, fica muito bonito de se ver, né? Aí vou jogando assim por cima. Gente, assim. Aí a gente vai fazendo assim, ó. Gente, então nossa sobremesa já ficou pronta. Porém, se vocês quiserem levar à geladeira, gente, também pode, né? Antes de comer. Eu já vou provar agora e depois eu vou colocar na geladeira, né? Pra comer o restante mais tarde, né, gente? Marcelo, né? Meu filho, na hora que chegar do serviço. Mas é maravilhosa. Fica bem cremosa. Uma delícia, gente. E linda, né? Fácil, rápido de fazer. E olha, meus amores, que coisa mais linda. Fala sério, gente. Não deu água na boca? Fala sério, hein? Vocês não ficaram com vontade de provar? Então, né, gente? Bora provar, né? Fazer esse sacrifício. Olha que maravilha. Meus amores, antes de provar a sobremesa, né, já quero lembrar vocês que esse vídeo é um vídeo collab, em parceria com a minha amiga Cantinho da Mi, um pouco de tudo, e era um desafio, né, da gente fazer uma organização em um cômodo da casa e também uma sobremesa, né, ou um almoço. A Mi, eu não sei o que ela fez, né, gente, mas tem comida no meio. Então, assim que terminar o meu vídeo, vocês vão lá no vídeo dela conferir, né, o que ela gravou. Deixa bastante like lá, comentem bastante lá no vídeo dela. Se inscreva, né, no canal dela pra ajudar ela. Vocês vão gostar do conteúdo dela, ela grava vlogs, rotinas. É um conteúdo parecido com o meu, tá bom, gente? E deixe bastante like pra mim também, comentem bastante que eu amo responder vocês, né? E é isso, né, meus amores? Era pra ser uma collab a três. Rose Família também ia participar, mas aconteceu um imprevisto, né? E ela não conseguiu gravar o vídeo, tá bom, gente? Então eu peço que vocês entendam. Aqui é vida real e na vida real imprevistos acontecem, assim como acontece na vida de vocês também, né, meus amores? Então,
Chega de falar, né? Bora provar a sobremesa, gente. Meus amores, chegou a melhor hora, né? Que é a hora de provar a nossa sobremesa. Rápida, fácil, prática, barata de fazer, né, gente? Misturou, tá pronta, né? Em 5 minutinhos ficou pronta. E olha, gente, que maravilha, né? Agora vamos ver se o sabor, né, gente? Vou provar pra falar pra vocês. Gente do céu, hein? Muito boa. Esse gostinho do maracujá com o chocolate é bom demais. É uma sobremesa que a gente sempre faz aqui em casa, gente. E a gente ama demais. E faço na casa de vocês. Com certeza vocês vão amar. Essa sobremesa, gente, sempre no Natal tá aqui em casa, viu? Sempre. Nas nossas festinhas. Tá sempre presente essa sobremesa aqui. Porque é muito fácil de fazer, né, gente? Baratinha, uma sobremesa bonita, né? E deliciosa. Meus amores, então é isso. Passando pra finalizar o vídeo. Nossa collab, desafio, gente, cumprido com sucesso, né? Consegui fazer a organização, né, do meu quarto, né? O desafio era organizar um cômodo da casa e fazer uma sobremesa ou uma refeição, né, gente? Eu optei por fazer a sobremesa, né? Então, concluído com sucesso. Lembrando que é uma collab com o Cantinho da Mi, um pouco de tudo. Então, agora, terminando meu vídeo, gente, vão lá no Cantinho da Mi conferir o que ela gravou lá. Eu também vou, tá bom? Deixa bastante like lá pra ela, pra mim também, comentem bastante. Tá bom, gente? E se você é novo aqui, já aproveita e se inscreve no canal, vem fazer parte da família, vem ser uma diva onde você também seja muito bem-vinda ou bem-vindo. E é isso, gente. Que Deus abençoe o seu lar, a sua casa, a sua família. Fiquem todos com Deus. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! You're my heart's desire. Just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay.